Bom dia, galera. 7h20. Hoje é o segundo dia da trip. Estamos aqui no, na sede dos Abutres ainda. Acordamos de manhãzinha agora pra gente arrumar as motos aí. Já vamos partir pra fora do Iguaçu, na casa do Alessandro. O Paulão tá ali já arrumando a moto. E Paulão? Bom dia, gente. O que você tem pra falar dos Abutres aí? Porra, maravilha. Os caras receberam a gente bem, cama boa, dormimos bem. Vamos encontrar o pessoal no hotel e vamos pra Foz do Iguaçu. Aí, galera. É isso aí, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que é a sede dos caras. É bem grande, cara. Deixamos as motos ali, ó. Na garagem. Ó. Quem tá ali? Nosso irmão Betão agora. A partir de ontem. Aí. Aí. Beto, Zabutos aqui de Londrina. Júnior. Só gente boa. Olha a sede dos caras aí, ó. Aí, que lugar maneiro. Aí, toda sexta-feira rola uma cervejada aqui com churrasquinho, show de bola. E o tempo hoje vai esquentar, hein? Valeu, galera, daqui a pouco a gente tá na estrada aí. Abraço. E aí, galera, estamos saindo aqui de Londrina. Indo agora lá pra casa do Alessandro de Foz do Iguaçu. São 8h15 da manhã. Bom horário, marcar mais 8, estamos sendo 8h15, tá ótimo, dentro do previsto. É, tem que fazer a volta lá na frente. E é isso aí, galera, daqui a pouco nós estamos na estrada. E vamos nessa. Solzinho vai esquentar já. Já tá 23 graus, meu Deus do céu. Hoje vai lá pros 40. Galera, paramos aqui no meio do nada, que a gente não sabe onde a gente tá, mas a gente tá entre Londrina e Foz do Iguaçu. Na metade do caminho, pra falar a verdade, né? Um pouquinho mais da metade, né? Um pouquinho mais da metade. É, tá faltando pra Foz do Iguaçu, lá pra Cadoreção, 220 km. E aí vamos ver se a gente vai direto, se dá pra mais uma paradinha, que a bunda já tá aguentando mais muito não. Né? Tá no início da viagem, a bunda tá ardida, imagina depois de terminar. Ai, rapaz, tem que comprar aquela almofadinha de gel. O que vai comprar pra ele? Vou nada. Viagem muito tranquilo, temperatura boa também. Tá calor, mas nem tanto, né? Então, porque Foz é muito quente. Então vamos estar chegando já. Daqui a pouco estamos lá em Foz do Iguaçu, se Deus quiser. Ah, é o tempo pra lá, como é que tá. O tempinho tá bom. Tá sol, tá quente, tá na faixa de 25, 26, né, Paulão? 25, 26. Tá, e é isso aí, mano. Daqui a pouco a gente volta pra estrada. As meninas estão com fome, foram comer um negócio. A Dani só vive comendo, come pra caralho, nunca vi. Isso porque tomou café da manhã no hotel, né? Que horas são? Meio dia e 20. É, tá bom. Daqui a pouco a gente vai lá pra casa do Alessandro, que ele falou que vai fazer uma costela pra nós. É isso aí, rapaziada. Faltando 183 pra Foz do Iguaçu. O horário previsto aqui 15h45, mas deve chegar um pouco antes. Vamos ver. O tempinho tá bom, não vai chover, graças a Deus. Temperatura 28,5 graus, tá quente. E vamos nessa, o preto e a Dani aí. Olha lá, cheio de graça. Cheio de graça. Vai passar agora empenado agora. Vai empenadinho. Olha o empenadão aí. Mulambão. Quer dizer, mulambo, né, Madeira? Porra, combustível, caralho. Tá muito chique, meu irmão. Aí. Aí. E é isso, galera. Hoje é o último dia no Brasil da trip. Amanhã a gente acorda e já vai pra Assunção, no Paraguai, encontrar com o Diego, que vai dar um apoio pra mim, pro Paulão lá. E é isso, meu irmão. Já rodamos um total na viagem, deixa eu ver aqui. 1.419 até agora. Não, na verdade, 1.422 até agora. Para uns 10, 11 mil que vai dar tudo, já falta um pouquinho, né?
vamos nessa. É isso aí, galera. Estamos chegando. Estamos na rua já para contar com o Alessandro. Foz do Iguaçu. São 10 para as 4. É rua, acho que é. O número acho que é 2. 245 o número. Vamos procurar essa porra aí. Vê o número aí. Acho que é 245, rapaziada. Não é aqui. Vamos procurar a rua. As casinhas maneiras, né, compadre? 341. Aí, Demar. Achei. Aí sim, hein? E vamos nessa, galera. Em Foz, né? Com o Alessandro aqui, a gente vai dar um apoio pra gente. Tá aí. Tem eu e o André que fumava, o resto ninguém. Ó. Só eu e o André. Olha o Alessandro aí. Olha ele aí, Alessandro, fala aí, meu irmão. Ô, meu irmão, como é que você tá? Tudo bem? Bem-vindos a Foz do Iguaçu. É isso. E aí, irmão, vamos, né? Descarregar. E daqui a pouco a gente volta. Isso aí. Vamos chegar, gente. É, galera, estamos aqui na casa do Alessandro, né, meu irmão? Pô, sendo super bem recepcionado. A Dani já deu uma peidadinha, deu uma dormidinha lá, fraca pra caralho. Aí quer falar que é expedicional internacional, muito fraco, muito fraco. Fraquinho. Então, olha o preto ali, pode comer. Vamos lá. Olha o povo, olha o povo, olha o povo. O povo todo aí. Olha o que tá rolando aí. Olha, ó. E aí, Paulão? Olha aí, ó. É Rio Grande do Sul e Foz do Iguaçu. Ah, olha aí, olha aí. Ah, o cara é bom, hein? Me surpreendeu, hein? O cara é bom mesmo, irmão. Tá rolando uma. Tá rolando uma costela aí. Comida pra caramba. E a cervejinha que não pode faltar, lógico, né? É isso aí, meu irmão. A gente tá de volta aí. Vamos ver o que vai rolar mais, né? Surpresas. Hora da janta. Ó, preto, ó. Sagrada. Hoje é uma hora sagrada. É, o pratinho, ó. Olha que coisa. Arroz, feijão, maionese. Olha a costela ali, ó. A costela tá ali, ó. Ó. Olha a costelinha, cara. Costela gaúcha. E aí, Paulão, como é que tá aí o tratamento? Olha a costela. Olha a costela 1. Tratamento. VIP. VIP. Top. É, meu irmão, o bro aí, ó. Aí, rapaziada toda aí que recebeu a gente aqui em Foz, ó. Bora. Todo mundo que recebeu a gente aqui, ó. Ó, ó, Alessandra lá. Cadê? Olha o chefe. Olha o chefe lá, o chefe. É isso aí, meu irmão. Vamos matar a fome. Que a partir de amanhã, feijão só daqui a 20 dias, meu irmão.